Boa tarde, amigos e amigas da Web TV, A Voz Católica. Eu sou Luigi Gallinella e estamos iniciando mais um programa Conhecendo Maria, sua devoção, nossa oração, pelo sistema de comunicação da Arquidiocese de Juiz de Fora. Muito bem, nós já estamos em meados de junho, gente. Quantas solenidades nós comemoramos e outras que virão. Amanhã nós iremos honrar e comemorar o Sagrado Coração de Jesus. E no sábado, no dia 20, a memória do Imaculado Coração de Maria ou Sagrado Coração de Maria. Hoje nós temos início a novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, que termina na próxima sexta-feira, no dia 26, porque no sábado é a festa dela, do dia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Essa novena, ela é muito linda, gente. Também existe a novena perpétua, que é realizada, por exemplo, aqui na Catedral, sempre às quartas-feiras, às 18 horas, seguida de adoração ao Santíssimo, e na sequência, a missa das 19. Com essa Covid, a novena perpétua não está sendo realizada. Existe também, na Igreja da Glória, essa novena perpétua, sempre às terças-feiras, às 18 horas. Hoje vai se iniciar a novena dos 9 dias, não é a perpétua, tá, gente? Perpétua é assim, é o ano inteiro, só para diferenciar, tá certo? Mas vamos lá. Sagrado Coração de Jesus é uma das 3 solenidades do tempo comum. A Igreja celebra a solenidade do Sagrado Coração de Jesus na sexta-feira da segunda semana seguinte à festa do Corpus Christi, né? Que neste ano vai ser amanhã, no dia 18 de junho. Vamos lá. Sagrado Coração de Jesus é uma das 3 solenidades do tempo comum. A Igreja celebra essa solenidade do Sagrado Coração de Jesus na sexta-feira da semana seguinte à festa do Corpus Christi, que esse ano será amanhã, dia 19. De tão importante essa devoção, também cultivada pela Igreja ao longo de todas as primeiras sextas-feiras de cada mês. A solenidade é amanhã, dia 19, é uma data móvel, mas toda sexta-feira, toda primeira sexta-feira de todos os meses, nós temos também consagrado ao Sagrado Coração de Jesus. Bom, mas o que consiste? Consiste na veneração do Coração de Jesus no mais íntimo de seu amor, gente. O Coração de Jesus é mostrado na Escritura como símbolo do amor de Deus. Beberemos da água que brotará do seu coração quando sair o sangue e água, João 7,37 e também João 19,35. Jesus é a encarnação viva do amor de Deus, gente, para conosco. Eu falei, inclusive, em Corpus Christi para vocês, né? É seu coração, e seu coração é o símbolo desse maior, desse amor maior que tem, né? No Calvário, o soldado abriu o lado de Cristo com a lança, né? Está em João 19,34. Uma vez aberto, seu coração divino foi derramado sobre nós torrentes de graça e de misericórdia, né? Na hora da paixão, maravilhoso. Uma cena assim, ao mesmo tempo triste, já comentei com vocês, e ao mesmo tempo tão divino e maravilhoso. Por isso, encerrando o conjunto de grandes solenidades, gente, que é a Páscoa, Ascensão, Pentecostes, Santíssima Trindade, Corpus Christi, a liturgia nos leva a contemplar o Coração de Jesus, fechando assim toda essa contemplação em volta da figura máxima que é o nosso Deus Jesus. A Igreja, ela honra e venera o Coração de Jesus, tal como invoca o seu Santíssimo Nome. Adoro o Verbo encarnado e o seu coração que, por amor dos homens, se deixou transpassar pelos nossos pecados. Historicamente, a devoção ao Sagrado Coração de Jesus é uma consequência da devoção à humanidade, do Sagrado Coração do próprio Cristo. Olha, durante os primeiros 10 séculos do cristianismo, não há nada que indique qualquer culto que foi prestado ao coração e às feridas no coração de Jesus. O renascimento da vida religiosa e a zelosa atividade de São Bernardo de Claraval e São Francisco de Assis nos séculos 12 e 13, juntamente com o entusiasmo dos cruzados que retornavam da Terra Santa, deram origem à devoção, à paixão de Cristo,
e particularmente a prática em homenagem às feridas sagradas. Bom, a devoção ao Sagrado Coração se desenvolveu a partir da devoção das feridas sagradas, em particular a ferida sagrada ao lado de Jesus, né? Aquela da que a lança fez que jorrou graças infinitas. As primeiras indicações de devoção ao Sagrado Coração de Jesus são encontradas no século XI e XII, na atmosfera dos fervorosos mosteiros beneditinos e cistercienses. É impossível, gente, dizer com certeza quais foram seus primeiros textos ou quem foram seus primeiros devotos. Mas, entre os séculos XIII e XVI, a devoção foi propagada. Mas não parecia ter sido tão embelezada assim. Era praticado em todos os lugares por indivíduos e por diferentes congregações religiosas, como os franciscanos, dominicanos, cartuchos. Entre os franciscanos, a devoção ao Sagrado Coração de Jesus tem seus campeões, né, em São Boaventura, mais ou menos em 1274, e o terciário franciscano São João Eudes, um devoto muito grande do Coração de Jesus. São Boaventura escreveu: quem existe que não amaria este coração ferido? Quem não amaria em troca ele que ama tanto? Era, no entanto, uma devoção particular e individual da ordem mística. Nada de um movimento geral da igreja. Não havia naquele período uma liturgia própria. Existia sim a devoção, oriunda das cruzadas, né? Nós lembramos, inclusive, que os franciscanos são os protetores até hoje da Terra Santa, né? E eles fizeram muita devoção a cinco feridas sagradas, nas quais a ferida do Coração de Jesus era a mais proeminente. Bom, a popularização dessa devoção em sua forma moderna deriva de uma freira católica da França, uma francesa, quem? Santa Margarida Maria Alacoque, que disse que aprendeu a devoção de Jesus, ao Coração de Jesus, durante uma série de aparições para ela, entre 1673 a 1675. E mais tarde, já no século XIX, a partir das revelações místicas de outra freira católica em Portugal, a Beata Maria do Divino Coração, religiosa da Congregação do Bom Pastor, que solicitou em nome de Cristo que o Papa Leão XIII consagrasse o mundo inteiro ao Coração de Jesus. Leão XIII o fez em 1889, que ele consagrou o mundo ao Coração de Jesus. E o Papa Pio XII, meio século depois, em sua encíclica, recomendou essa devoção que nos levaria ao encontro do Coração Eucarístico do mundo inteiro. E antes, em 1856, já o Papa Pio IX já prescrevia a festa, que já era uma tradição franciscana para toda a igreja. Já em 1928, o Papa Pio XI concedeu a devoção máxima da categoria litúrgica, que é a de solenidade, que vai ser amanhã, tá? Olha, Jesus deixou 12 grandes promessas às pessoas que, aproveitando-se da sua divina misericórdia, tem a festa da divina misericórdia, nós já tivemos, né? Participassem das comunhões reparadoras das primeiras sextas-feiras, foi o que eu disse para vocês. Disse ele, numa dessas ocasiões, a Santa Margarida Maria Alacoque: prometo-te, pela minha excessiva misericórdia e pelo amor todo-poderoso do meu coração, conceder a todos os que comungarem nas primeiras sextas-feiras de 9 meses consecutivos a graça da penitência final. Não morrerão em minha inimizade, nem se receberem os sacramentos, e meu divino coração lhe será seguro refúgio nessa última hora. Olha que bonito o que ele falou para Santa Margarida. Mas quais são as 12 promessas? Eu sei que muita gente conhece, mas eu vou relembrar. Primeira promessa: a minha bênção permanecerá sobre as casas em que se acharem expostas e venerada a imagem do meu Sagrado Coração. Gente, qual é a casa de um católico que não tem a imagem do Sagrado Coração de Jesus? Eu fui criado com a imagem enorme na minha casa, né? Minha mãe fez a entronização, que eu vou falar mais tarde sobre isso. Segunda promessa: eu darei aos devotos do meu coração todas as graças necessárias ao seu estado. Olha que coisa forte! Terceira promessa:
estabelecerei e conservarei a paz em suas famílias, porque ele está reinando e ele leva a paz, o amor. A quarta promessa, eu os consolarei em todas as suas aflições. A quinta promessa, serei refúgio seguro na sua vida e principalmente na hora da sua morte. A sexta promessa, lançarei bênçãos abundantes sobre os seus trabalhos e empreendimentos. Olha, nós empresários precisamos dessa abundância, não é verdade? Sétima promessa, os pecadores encontrarão no meu coração fonte inesgotável de misericórdia. Gente, nós precisamos, já falei isso, vou repetir, a misericórdia é um dos grandes sinais do amor de Deus Pai, Filho e Espírito Santo sobre a humanidade. Ele é misericordioso para nós que já nascemos sob o pecado original. A oitava promessa, as almas tíbias se tornarão fervorosas pela prática dessa devoção. A nona, as almas fervorosas subirão em pouco tempo à alta perfeição. Décima promessa, darei aos sacerdotes que praticarem especialmente essa devoção o poder de tocar os corações mais endurecidos. Olha que coisa maravilhosa. A décima primeira promessa, as pessoas que propagarem essa devoção terão seu nome inscrito para sempre no meu coração. Olha que coisa maravilhosa essa. E a grande promessa, a décima segunda promessa, a todos os que comungarem nas primeiras sextas-feiras de 9 meses consecutivos, eu darei a graça da perseverança final e da salvação eterna. Gente, essas 12 promessas que foram entregues para Santa Margarida Maria são, assim, de uma espiritualidade, de uma riqueza, porque o próprio Jesus falou com ela. É uma coisa, assim, muito profunda. Eu gostaria que vocês refletissem depois do programa, né? Ainda mais amanhã, que é uma solenidade, refletissem sobre isso, sobre essas 12 promessas e o que nós podemos fazer. Tá certo? Sobre isso, claro. Olha, da primeira promessa, que nós temos a entronização do Sagrado Coração de Jesus, né? Eu já falei no programa do ano passado sobre a entronização e eu vou recapitular para vocês o que, que é a entronização. A entronização, gente, é o reconhecimento oficial e social da realeza do Coração de Jesus em uma família cristã católica. E esse reconhecimento tem uma forma sensível e permanente com a instalação solene de uma imagem ou de uma foto, de um retrato, no lugar de honra, de destaque da casa e com ato de consagração do lar. Você consagra o lar ao nosso rei, ao Sagrado Coração de Jesus. Nela é feito como um contrato. O membro mais velho da família, tomando a imagem do Salvador em suas mãos, a coloca no lugar de destaque da casa. Nesse gesto, transfere seu poder e sujeita a si e aos seus, no caso, seus filhos, se tiver filhos, a sua esposa ou seu esposo, né? As pessoas da qual estão convivendo com ele nessa nova forma familiar, ao coração que tanto amou os homens. E esse divino coração, em resposta, enche a família das graças prometidas. A entronização, gente, é a busca para efetivamente estabelecer o reinado do Sagrado Coração na família e, por meio dela, na sociedade. A entronização deve ser realizada, claro, na presença de um sacerdote. Deve se iniciar com uma bênção da casa, e se ainda não foi feita, e a bênção da imagem do Sagrado Coração de Jesus. Após a bênção da imagem, o chefe da família, a pessoa responsável, ou as pessoas, tomam a imagem em suas mãos e o colocam em lugar de honra, o quanto possível, ornada com flores, velas, acende uma vela, né? Após ser colocada a imagem, todos rezam o credo e o sacerdote faz então um pequeno sermão explicando o significado dessa cerimônia importante, comentando sobre a vida, né? Sobre as virtudes e nos convida a celebrar juntamente com ele o Sagrado Coração de Jesus e com as bênçãos e promessas advindas dessa devoção.
que são as 12 promessas. O sacerdote e a família de joelhos recitam o ato de consagração da família ao Sagrado Coração. Reza-se, então, pelos membros ausentes e falecidos, né? Tem os ausentes e os falecidos. Então, segue-se uma oração de ação de graças recitada de joelhos por toda a família. Então, o sacerdote dá sua bênção. A partir daquele momento, é o Sagrado Coração de Jesus que é o Senhor da casa. Para viver bem a entronização, gente, o mais importante é compreendê-la bem. Cristo como Senhor da casa, como chefe do lar, como membro da família, compartilhando cada momento e auxiliando com as abundantes graças do seu divino coração cada passo da família. Olha como é bonito, como é importante, gente. Eu fui criado com o Sagrado Coração de Jesus assim na frente. Entrava na minha casa, na sala, o Coração de Jesus assim maravilhoso. A Tiziane conseguiu uma foto, uma réplica da que eu tinha, que é a réplica tradicional de toda a casa. A maioria das casas tem, muito bonita, tá certo? E é uma satisfação compartilhar com vocês isso, porque o Sagrado Coração de Jesus, né, inclusive da folhinha do Sagrado Coração de Jesus, muitas particularidades na nossa vida, na minha infância, adolescência, vida adulta, o Sagrado Coração de Jesus está presente, né? Bom, aqui em Minas, existem 15 cidades cujo padroeiro é o Sagrado Coração de Jesus, incluindo aí a cidade de Coração de Jesus, que pertence à Arquidiocese de Montes Claros, né? O arcebispo é o Dom João Justino, nosso amigo, filho daqui da nossa terra de Juiz de Fora. Nós também temos a cidade de Janaúba, cujo padroeiro é o Sagrado Coração de Jesus, sede da diocese, cujo bispo também é daqui, filho de Santos Dumont, aqui pertinho, mas ele foi inclusive reitor de seminário de Santo Antônio, também aqui. Em Conselheiro Lafaiete existe uma basílica dedicada ao Sagrado Coração de Jesus, né, da Arquidiocese de Mariana. Em Diamantina, outra cidade mineira, também existe uma basílica dedicada a ele. Existem outras basílicas no Brasil dedicadas ao Sagrado Coração de Jesus. Em Recife, no bairro do Boa Vista, tem uma basílica muito linda. E santuários, gente, tem muitos santuários. Eu falei só de basílica. Fantástico. É divino, né? Olha, esta é a primeira parte do nosso programa, que tem o patrocínio da loja Catedral Artigos Religiosos, situado à Rua Brás Bernardino, 221, Centro, Juiz de Fora, telefone 3215-3139, atendendo no momento pelo sistema de entrega gratuita em Juiz de Fora pelo WhatsApp, que é o 32988542735, ou então pelo site. É só falar, clicar lojacatedral.com.br, onde você pode comprar seus artigos religiosos e de presentes, e a loja entrega em todo o Brasil e no exterior. Catedral, a loja que acompanha você e sua família em todos os momentos da sua vida. Agora, devota e devoto, chegou aquele momento em que você compartilha conosco sua devoção, nos enviando suas fotos para o Cantinho Devoto. E no Cantinho Devoto hoje, nós temos o Tiago Gonçalves Florentino da Silva. Ele é coroinha. Olha que bacana. Ele mandou essa foto e, por uma graça divina, do Coração de Jesus, da qual ele é devoto. Muito obrigado, Tiago. Essa foto eu separei especialmente para você nesse programa dedicado ao Sagrado Coração de Jesus e agora ao Imaculado Coração de Maria. Muito obrigado. Olha, mande, você também pode enviar suas fotos através do WhatsApp no número 32999884664, ou, se preferir, por e-mail, conhecendomaria.avoscatolica@uol.com.br, dizendo seu nome e cidade. Agora nós vamos para a segunda parte do programa, que é a festa do Imaculado Coração de Maria, uma memória facultativa, isto é, nós vamos ter uma simples recordação no próximo sábado. Então, o Coração de Jesus vem e logo em seguida vem a invocação do Imaculado Coração de Maria ou Sagrado Coração de Maria. É uma invocação mariana, uma devoção católica, né? Cujo culto foi pedido pelo céu, de modo expresso, à Madre Virgínia Brites da Paixão. Ganhou destaque com as aparições de Nossa Senhora de Fátima, que na realidade é o Imaculado Coração, e
encontrou derradeiro reconhecimento mediante as revelações de Jesus Cristo feitas a uma beata, a portuguesa, inclusive, Beata Alexandrina de Balazar. Olha, a devoção consiste na veneração do Sagrado Coração da Santíssima Virgem Maria, Mãe de Jesus. Consagrar o sábado à Nossa Senhora é um antigo costume da Igreja, em memória da soledade de Maria, isto é, da solidão, o tempo em que ela ficou sem Jesus, entre sua morte na sexta-feira e sua ressurreição no domingo, no sábado, né? Sagrado Coração de Jesus, perdão, Sagrado Coração de Maria passa a ter devotos em reconhecimento ao sofrimento de Maria aos pés da cruz de Jesus. Acontecimento este que já tinha sido profetizado pelo velho Simão no templo. Lembra quando teve a apresentação do menino Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora? O velho Simeão fez a primeira espada, né? Dizendo que o coração de Maria seria transpassado por uma espada. Outra origem dessa devoção também está no Evangelho de São Lucas, que diz: Maria guardava todas as palavras de Jesus em seu coração. A vida interior de Nossa Senhora, suas alegrias e tristezas, virtudes e perfeições ocultas, são ao mesmo tempo modelo de vida cristã e fonte de alegria, né? Se vocês pegarem a espiritualidade mariana, que é tão importante para nós hoje em dia, né? Vocês vão perceber que as pessoas que têm como Maria como mãe e protetora, claro que ela é intercessora, vocês vão ver que essas pessoas estão passando por um período que nós estamos passando muito mais serenas. São pessoas que estão conseguindo aguentar esse baque dessa pandemia com muito mais tranquilidade, vamos dizer assim. Tá certo? Olha, o Imaculado Coração de Maria é o refúgio dos pecadores. Deus quis muito particularmente fazer de Maria a esperança e a salvação dos pecadores. Eu acabei de falar isso. Os padres da Igreja não se calam sobre esse privilégio de Maria. Olha, em 1985, Jesus pediu à Beata Alexandrina de Balazar que o mundo fosse consagrado ao Imaculado Coração de Maria, tá certo? A própria mãe disse, né, manda dizer ao teu pai espiritual que, em prova do amor que dedicas à minha mãe Santíssima, quero que seja feito todos os anos um ato de consagração no mundo inteiro, num dos dias de suas festas escolhidas por ti, ou Assunção, ou Purificação, ou Anunciação, pedindo a esta Virgem, sem mancha de pecado, que envergonhe e confunda os impuros, para que eles saiam do caminho e não me ofendam, assim como pedi a Santa Margarida Maria para ser o mundo consagrado ao meu divino coração, assim peço a ti para que seja consagrada a ela como uma festa solene. É, na realidade foi Jesus Eucarístico que falou com a Beata, eu falei que era Maria, eu confundi, desculpa. Olha, o Papa Pio XII, anuindo a esses pedidos de Jesus Cristo, que lhe foram endereçados pelo padre Mariano Pinto, enquanto era diretor espiritual da Beata Alexandrina Maria, em Balazar, efetuou um ato solene de consagração do mundo ao Imaculado Coração de Maria no dia 31 de outubro de 1942. Este ato de coração veio ainda contemplar o ato de consagração do gênero humano ao Sagrado Coração de Jesus, realizados algumas décadas antes também pelo Papa Leão XIII, como eu havia falado para vocês, pedido feito pela Beata Maria do Divino Coração. De acordo com o legado dos pastorinhos de Fátima, de Nossa Senhora, né, foi Nossa Senhora quem, depois de mostrar a visão do inferno a Lúcia e aos santos Jacinto e Francisco, Marto, lhes revelou o segredo. Contava a irmã Lúcia que Nossa Senhora afirmou: para salvar as almas, Deus quer estabelecer no mundo a devoção do meu Imaculado Coração. Isso está nas memórias da irmã Lúcia.
Olha, o objetivo único desta devoção ao Imaculado Coração de Maria é, portanto, gente, a salvação das almas e a conquista da paz que tanto nós precisamos, né? Então ela fala, se fizerem o que eu vos disser, salvar-se-ão muitas almas e terão a paz, a guerra vai acabar. Isso está nas memórias da venerável irmã Lúcia. Com essas palavras, Nossa Senhora foi bastante clara no seu pedido e é em vista das almas que toda a sua mensagem se destina, né? Olha, a devoção dos 5 primeiros sábados em desagravo às ofensas contra o Imaculado Coração da Santíssima Virgem Maria, com a comunhão reparadora, está intimamente ligado à devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Ó, inclusive os dois estão aqui, não por acaso, né? Na aparição de Fátima, no dia 13 de julho de 1917, Nossa Senhora pediu a reparação pelos pecados cometidos contra o seu Imaculado Coração. Em 10 de dezembro de 1925, a Virgem Imaculada apareceu novamente para a irmã Lúcia, só que agora na Espanha, em Pontevedra, e disse: olha, minha filha, o meu coração, cercado de espinhos que os homens ingratos a todos os momentos me cravam com blasfêmias e ingratidões, tu ao menos procura consolar-me e diz que prometo assistir na hora da morte com todas as graças necessárias para a salvação a todos que, no primeiro sábado de 5 meses seguidos, se confessarem, receberem a Sagrada Comunhão e rezarem o texto e ficarem na minha companhia durante 15 minutos meditando os mistérios do Rosário a fim de me desagravar. Olha, muito pouco, né? 15 minutos é muito pouco, né, gente? Só 5 primeiros sábados do mês é muito pouco, tem que ser todo sábado. Não é verdade? Bom, são as 5 espécies de ofensas e blasfêmias contra o Imaculado Coração de Maria. Eu vou falar para vocês as 5 blasfêmias. As blasfêmias contra a Imaculada Conceição, não admitir que ela seja imaculada. A segunda contra a sua virgindade. A terceira contra a sua maternidade divina, recusantes ao mesmo tempo de recebê-la como mãe dos homens, né? A quarta, os que procuram publicamente infundindo nos corações das crianças a indiferença, o desprezo e até o ódio para com esta Imaculada Mãe. Inclusive chutar a imagem, quebrar a imagem, ensinar esse tipo de vandalismo para algumas crianças e tem gente que faz isso até hoje, tá? E o quinto é as que a ultrajam diretamente nas suas sagradas imagens. Uma coisa corrente, às vezes a pessoa quer fazer uma imagem de Nossa Senhora, como aconteceu com uma artista plástica alguns anos atrás, fazer a Nossa Senhora de vermelho, com umas caracterizações que eu não vou falar aqui, muito, muito ruins. E isso é uma forma de desagradar a Nossa Senhora, e a gente, como católico, não deve permitir, tá certo? Gente, nós sabemos que a salvação de toda a humanidade só é possível porque Maria disse seu sim a Deus. Uma vez que Deus decidiu que o Salvador viesse por meio de Maria, também por meio dela, podemos ser salvos. Salvos por intermédio de Maria e não por ela. Porque nós, católicos, cremos que só Jesus Cristo é o Salvador. E Maria, sua Mãe Santíssima, é a Corredentora com o seu Filho Jesus. Ela colabora com ele no plano de salvação. Deus estabeleceu um meio eficaz para salvar as almas dos seus filhos e assim devolver ao mundo a paz tão sonhada. Eu volto a repetir, Jesus é quem salva, mas o meio pelo qual Deus utilizou para fazer o homem e habitar entre nós foi Maria. Ela é a medianeira entre nós e é Jesus Cristo, entre nós e Jesus Cristo. Sua função não diminui em nada a dignidade de Jesus Cristo, né? Como o único Senhor e Salvador. Aquele que é o caminho, a verdade e a vida. Porém, o que nós não podemos, se nós mesmos, é nos aproximarmos de Jesus, devido à nossa natureza pecadora, gente. Por isso, Maria torna-se possível, porque por ela, Deus realizou e continua a realizar grandes obras. O Senhor fez por mim grandes coisas. Lucas, logo no primeiro capítulo, né, versículo 49. E justamente por ela ser serva humilde e predileta de Deus, é que todas as gerações a proclamarão bem-aventurada. Maria é o meio mais seguro, mais fácil, mais rápido e mais perfeito de se chegar a Jesus Cristo. Isso foi o nosso querido São Luís Maria Grignon de Montfort, né?
Conhecer Maria é isso. Só os ignorantes falam as asneiras, né, gente? Por isso, devoto e devoto. Leiam, busquem conhecimento, isso é muito importante. Eu estou sempre falando isso. O conhecimento leva à reflexão, que nos leva à oração, que nos leva a Deus. Quando temos conhecimento aliado à espiritualidade, somos verdadeiros soldados de Cristo. Bom, vocês devem estar se perguntando sobre se deve fazer a entronização do Sagrado Coração de Maria também ou só de Jesus ou os dois. Bom, meus amigos, eu entronizei os dois na minha casa. Jesus como nosso rei e Maria como nossa mãe e nossa rainha. Tá certo? Bom, o mundo inteiro tem sido repetidamente consagrado ao Imaculado Coração de Maria por diferentes papas. Para vocês terem ideia, Papa Pio XII, em 42, o Papa Paulo VI, São Paulo VI, em 64, o São João Paulo II, em 82, né? E novamente em 84, quando reuniu todos os bispos do mundo inteiro e os cardeais, né? E o Papa Francisco, agora em 2013. Na Bahia, tem uma cidade chamada Coração de Maria, em homenagem à Nossa Senhora, pertence à Arquidiocese de Feira de Santana. Na cidade do Rio de Janeiro, no Méier, tem uma igreja que desde 1964 é Basílica Menor, dedicada ao Imaculado Coração de Maria, cuja o estilo dele é em mourisco, é a única no Brasil, muito bonita, vale a pena uma visita, inclusive, porque ela é uma igreja muito bonita mesmo. Bom, estamos chegando ao fim de mais um programa. Eu quero agradecer à Arquidiocese de Juiz de Fora, a nossa patrocinadora Loja Catedral, sem a qual não seria possível esse programa, e principalmente a você, devota e devoto, por nos acompanhar até agora, porque este programa é feito especialmente para você, sua família e seus amigos. Dê seu like, compartilhe. Para rever este e outros programas da Web TV, acesse nossos canais na web, no Facebook e no YouTube, sempre digitando A Voz Católica. Bom, na oração final de hoje, ao invés de terminarmos com a nossa tradicional Ave Maria, eu vou com vocês, eu vou rezar com vocês uma oração de consagração ao Sagrado Coração de Jesus. Existem muitas, umas conhecidas, outras mais antigas e poucos rezadas, mas eu escolhi essa entre muitas especialmente para vocês. Amanhã eu gostaria que vocês repetissem essa consagração diante de um quadro que vocês têm em casa, diante da imagem, ou de um santinho do Coração de Jesus, né? Se vocês não tiverem, peguem no celular de vocês, puxem esse santinho e façam essa consagração. Repitam essa consagração para vocês. Reúna a sua família, reúna os seus amigos que vocês puderem reunir. Eu sei que agora em tempo de Covid, né? Se você puder falar com seu vizinho, é muito importante você consagrar o seu lar, toda a sua família ao Sagrado Coração de Jesus. É importantíssimo, o Imaculado Coração de Maria, com certeza também, mas principalmente a Ele, o nosso Pai. Então eu vou rezar com vocês, Ticiane colocou na tela aí para vocês poderem acompanhar. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Entrego-me e consagro ao Coração de Jesus Cristo minha vida, minhas ações, dores e sofrimentos, para que eu utilize meu corpo somente para honrar, amar e glorificar o Sagrado Coração. Este é o meu propósito definitivo e único, ser todo de Deus e fazer tudo por amor a Ele. Ao mesmo tempo, renunciar com todo o meu coração qualquer coisa que não lhe comprasse, além de tornar-te, ó Sagrado Coração, para que sejas Ele o único objeto de meu amor, o guardião de minha vida, meu seguro de salvação, o remédio para minhas fraquezas e inconstâncias, a solução aos erros de minha vida e meu refúgio seguro à hora da morte. Seja, ó Coração de bondade, meu intercessor ante Deus Pai e livra-me de sua sábia ira. Ó Coração de amor, ponho toda a minha confiança em Ti. Temo minhas fraquezas e falhas, mas tenho esperança em Tua
divindade e bondade. Tira de mim tudo que está de mal e tudo que não faça tua santa vontade. Permita a teu amor puro a que se imprima no mais profundo de meu coração, para que eu não me esqueça nem te separe de ti. E que eu obtenha da tua amada bondade a graça de ter meu nome inscrito em teu coração, para depositar em ti toda a minha felicidade e glória, viver e morrer em tua bondade. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Maravilhoso, gente. Que vocês tenham uma ótima semana, final de semana, e uma boa tarde para todos vocês.